E aí, pessoal, sejam bem-vindos aí. Bora alimentar o petzinho, né? Dá de comer pro bichinho. Só tô aqui divulgando o canal primeiro aqui, pra galera saber que tá online. Divulgar aqui pra não ter problema. É muito grupo, muito grupo, muito grupo. Bora! Bora botar o tubarão pra comer, alimentar o bichinho, tadinho. Bora alimentar o tubarão. Registro dos humanos como protetores de lagos e rios foi posto, digamos, em xeque. Bora, qual que é a missão aqui? Mas que lixos, sacudida do Joey, Flamingo Joey, boneco, vamos.